Hola, buenas noches a todas y a todos. Bienvenidos y bienvenidas al segundo simposio virtual sobre aislamiento social y salud mental del CISPE. Esta es la mesa 4, la última instancia de este simposio. Hoy estamos con Pablo Endo y Edson Luis Andrés Sousa. Pablo Endo de la Universidad de Sao Paulo y Edson de la Universidad Federal de Río Grande do Sul. Su presentación se llama Soñar el sueño de los otros, utopía, desesperanza y elaboración onírica. Vamos a ver si esperamos un par de minutitos más a que terminen de conectar. Y mientras, les voy contando que pueden escuchar la versión original del audio, que va a estar en portugués, por supuesto, o pueden elegir abajo para escuchar en español. Les voy a pedir que en el chat me cuenten si escuchan bien, si ven la función de interpretación ahí abajo, si pueden elegir para escuchar en español o en portugués. Ahí está hablando Daniel, que es el director del centro, y ahí va a estar interpretando. Muy bien, bueno, parece que se escucha bien. Mi nombre es Sofía. Sí, les cuento que también, bueno, como decía Daniel, pueden silenciar el audio original y solamente escuchar la interpretación, o solamente escuchar el audio original si eligen la opción de portugués. Les cuento que ustedes no tienen video, los espectadores, solamente los panelistas están con video, así que no se preocupen, tampoco tienen audio. Y que pueden ir dejando sus preguntas en la sección de preguntas y respuestas. No vamos a usar el chat para las preguntas, sino la sección que encuentran abajo. Pueden ir dejando ahí sus preguntas a medida que vaya transcurriendo la presentación, y al final va a haber un espacio para responder las preguntas. Bueno, muy bien. Les cuento que Paulo Endo es psicoanalista, investigador y profesor asociado del Instituto de Psicología y del Programa de Posgrado en Humanidades, Derechos y otras Legitimidades de la Universidad de Sao Paulo. Es coordinador del Grupo de Investigación en Derechos Humanos, Democracia y Memoria del Instituto de Estudios Avanzados de la USP. Miembro de la Unit Research on Dreams, Memories and Imagination Studies de la Memory Studies Association de Dinamarca, Holanda y España. Y del Laboratorio de Psicoanálisis, Arte y Política de la Universidad Federal de Río Grande do Sul. Es asesor de los Territorios Clínicos de la Memoria de Argentina y miembro del Comité Municipal de Educación en Derechos Humanos de la Ciudad de San Pablo, de la Ciudad de San Pablo. Por otro lado, Edson es psicoanalista, analista miembro de la APOA, que es la Asociación Psicoanalítica de Porto Alegre. Es profesor titular del Instituto de Psicología de la Universidad Federal de Río Grande do Sul. Tienen doctorado y postdoctorado por la Universidad de París, un postdoctorado en la Escuela de Altos Estudios de Ciencias Sociales de París, y es profesor visitante en la Deakin University de Melbourne, Instituto de Estudios Críticos de México, de DePaul University de Chicago y de la Universidad de Limerick en Irlanda. Así que bueno, cuando estén listos, los dejo con ellos, espero que puedan disfrutar de la instancia. Y muchas gracias por acompañarnos a todos. Sí, buenas noches a todas y todos. Mi presentación voy a hacerla en portugués, pero después en la discusión podríamos hacerla en portuñol. Muchas gracias a ustedes, a Natalia, Sofía, y sobre todo a Daniel Camparo, un querido ex alumno de la Universidad de São Paulo, por esta invitación. Estamos muy contentos de estar aquí a compartir con ustedes algunas de nuestras investigaciones que hemos hecho en Brasil, otros países también. En mi ponencia yo voy a hablar básicamente sobre una historicización de estos estudios que hoy estamos, eso yo, estamos involucrados
una pesquisa mayor con, sobre los sueños de la pandemia, pero yo voy a hacer una historicización de mi parte en cuanto a estos estudios que yo vengo trabajando hace más de 10 años. Entonces voy a hacer mi ponencia en portugués con la ayuda del extraordinario traductor Daniel Camparo. Y después podemos hablar en portugués. Bom, vou contar um pouco para vocês, né, a alegria de estar compartilhando essas investigações nossas que foram feitas, no meu caso, no Brasil, na Polônia, um pouco na África do Sul, e dizer, porque aí contando essa história, a gente já vai tendo uma certa vocação do trabalho, né? O que é esse trabalho? Com a elaboração onírica, o trabalho dos sonhos, o trabalho com a narração dos sonhos. Para mim, tudo começa, né, no Brasil com um processo que a Corte Interamericana foi levada à Corte Interamericana de Direitos Humanos contra o Brasil por conta dos desaparecimentos forçados durante a ditadura militar no Brasil. Eu fui um dos peritos desse processo, que teve uma sentença favorável aos sobreviventes, às vítimas, aos familiares. É uma grande sentença, está disponível no site do Instituto Interamericano de Direitos Humanos, uma sentença extraordinária, né, de afirmação dos direitos humanos da América Latina. Mas nesse processo, eu procurava aferir as consequências psíquicas dos desaparecimentos forçados nos familiares vivos no Brasil. Foi um processo bastante longo, um trabalho bastante extenso, que me tomou muito emocionalmente, psiquicamente e intelectualmente nesse período, entre 2008 e 2010. Tem muitos detalhes sobre isso, se tiver interesse depois, nós podemos conversar com mais vagar. Mas nesse 80 desses familiares que tiveram seus entes desaparecidos no Araguaia, por conta dos assassinatos cometidos pelo Exército Brasileiro contra os guerrilheiros do Araguaia, nós não podíamos nos encontrar. Então, eu elaborei um questionário e nós enviamos esse questionário para 80 familiares. E uma das perguntas, todas elas eram tentando entender quais eram as consequências psíquicas, né, pessoais, familiares e sociais na vida daquelas pessoas após o desaparecimento forçado. E uma das perguntas eu inseri uma pergunta muito importante para nós psicanalistas, que ela, na época, já era se eles sonhavam com esse episódio, se eles sonharam durante o episódio, depois do episódio, se ainda sonhavam, e se eles associavam esses sonhos com alguma interpretação, conteúdo ou associação que eles mesmos fizessem sobre esse sonho. Então chegaram para mim na época uns 20, 30 sonhos que até hoje são esteio de trabalho e de investigação para mim. Hoje nós estamos trabalhando, uma das pesquisas que eu faço está trabalhando uma análise comparativa entre os sonhos de desaparecimentos forçados no Brasil e os sonhos de Auschwitz-Birkenau, que eu já vou contar para vocês o que é. Mas, especificamente nesse período, uma das coisas que apareceu nos sonhos de uma forma muito importante e que, a mim, pelo menos, me deu a possibilidade de compreender certos níveis de profundidade das consequências psíquicas em pessoas que tiveram familiares ou amigos ou queridos perdidos nessas circunstâncias, foi uma certa urgência de dar um destino ao morto, a essa morte. Essa urgência, ela aparecia seja sob a forma de ter uma lápide, ter um lugar onde esse morto tivesse sido enterrado, se ele estivesse morto, e de outro lado, pela impossibilidade de ele ser dado como morto, justamente por isso, desaparecimento forçado,
Havia uma certa insistência psíquica, inconsciente também, de buscar permanentemente ou aguardar permanentemente a volta desse desaparecido. Então, enquanto ele não fora dado como morto, existia permanente espera de que esse desaparecido, depois de 10, 20, 30, 40 anos, ainda pudesse voltar. Quais são as questões, algumas das questões importantes nesse episódio? A primeira veio, né, veio para mim com muita clareza e muita força a partir de sonhos de uma mãe que perdeu o filho na Guerrilha do Araguaia. E ela dizia, e ela arrumava a mesa sempre deixando o lugar do filho, no lugar do filho que desapareceu, um prato. E ela fez isso a vida inteira. Esse lugar ficava sempre vazio, os irmãos ficavam assistindo. E expectantes e tensos sempre em relação a essa situação. E aparecia no sonho dessa mãe uma, frequentemente como sonho de repetição, alguém girando a maçaneta da porta. E nesse girar da maçaneta da porta, a expectativa de quem entraria por essa porta era sempre a expectativa desse filho desaparecido. Depois, em associação, ela dizia: esse sonho para mim foi quase literal, porque olha que coisa importantíssima. Ela dizia: eu não há um momento que a maçaneta da porta gire da sala em que o meu primeiro ímpeto não seja esperar o retorno do meu filho. Isso a vida inteira, durante décadas. Né? Bom, acrescido a isso, existia também uma busca e episódios que nós fomos, então, colhendo, não só a partir dos sonhos, mas também muito aprofundado com a análise desses sonhos, da urgência, da necessidade de haver alguma correspondência física, alguma correspondência real que atestasse a morte do morto. Do ponto de vista psíquico, isso aparecia em alguns formatos e alguns sonhos, havia a impossibilidade de dar o desaparecimento forçado, dar ao desaparecimento forçado a conotação de uma morte, porque significava para alguns desses familiares matarem pela segunda vez o seu morto. Era uma impossibilidade psíquica, né? Ao constatarem ou ao aceitarem que o desaparecido forçado, que nunca deu, cujas evidências nunca demonstraram que ele foi morto, o próprio familiar declarar o morto seria matar ele mesmo a pessoa que ele tanto prezava e que ele tanto queria viva. Então, criava-se aí um impasse psíquico inovidável, de extrema dificuldade e muito difícil de ser superado, que obviamente travava todos os processos de luto doravante. Depois desse trabalho, a gente começou a fazer um trabalho, né, que uma coleta, né, mais ou menos curta, breve, em função da ascensão da ditadura no Brasil em 2018 e 2019. Como todos sabem, né, nós temos um ditador no poder hoje, é um completo imbecil, né, que hoje é presidente da República, foi eleito em 2018, e ele foi eleito trazendo no seu discurso de campanha ameaças explícitas a vários grupos que dele divergiam. Então, ameaças de morte, ameaças de tortura, ameaças de perseguição de todas as formas possíveis e imagináveis já durante a campanha. Nós, psicanalistas, começamos a escutar várias narrativas de sonhos em relação a isso. E algumas pessoas tinham vontade de contar esses sonhos e chegaram a nós esporadicamente, porque elas tinham sonhado com isso e queriam contar esses sonhos. Então, nós criamos um e-mail para que elas pudessem enviar esses sonhos, e durante esse período nós coletamos alguns sonhos, sonhos que a gente pode dizer de ascensão da ditadura no Brasil, né? Entre 2018 e 2019. Alguns sonhos foram colhidos,
E muitas pessoas estavam muito apavoradas no Brasil, tinham muito medo. Isso apareceu em vários lugares, de diversas maneiras, né? Discutido isso em diversas áreas e situações diferentes. E um sonho especificamente me impressionou muito, desses sonhos que nós recebemos, era um sonho de uma moça, uma mulher, que ela sonha que ela está na casa dela e ela sai no jardim. Quando ela sai no jardim, ela vê uma quantidade imensa de cachorros vindo na direção dela. E quando esses cachorros vão se aproximando, ela observa bem e ela vê que os cachorros não estão indo atacá-la, mas eles estão apavorados. Então ela pensa: eu vou deixar esses cães entrarem em casa, porque eles estão muito assustados. Então ela deixa que todos entrem, fica aquela balbúrdia, aquela confusão de cães latindo dentro da casa dela. E ela então sente falta de um cão, que é o cão dela. E aí ela sai para procurar o seu cão. Ela sai para procurar o seu cão, que supostamente também estaria apavorado e abandonado. Bom, muitas associações poderiam ser provocadas, né? São provocadas a partir de um sonho incrível como esse. Mas eu vou falar para vocês as minhas associações que à época tinham a ver com essa preocupação e essa tentativa de compreender o medo que estava assolando muitas pessoas nesse período pré-eleitoral e depois durante as eleições. Eu estava pensando naquela época justamente nisso, né? Tentar discriminar e compreender a natureza desse medo. E esse sonho me entregou uma pista, porque eu estava envolvido com isso, porque eu estava preocupado com isso, que foi uma pista muito essencial, que o medo que estava nos tomando a muitos de nós, era um medo, era um pavor, era um pânico. E era um medo de bando, ou seja, era um medo animal. Como tarefa, isso eu fui compreender depois, isso me ajudou muito em algumas coisas e discussões. Como tarefa, ali para nós sobrava então o quê? Procurar converter esse medo no medo humano. Ou seja, procurar humanizar esse medo. Ou seja, sair do registro do pânico, do pavor, justamente para o registro do medo. E o que é o medo? Como tanto diz a psicanálise, pensa a psicanálise. O medo é um afeto dirigido a um objeto. O medo, então, diferentemente do pânico, do pavor, ele atende à explicação. Ele é aberto a informar, a boa informação. Ele é aberto às possibilidades de ser pensado. Então, vou dar um exemplo muito simples. Se você está andando na rua e vem alguém com um cachorro e você tem medo, basta o dono do cachorro dizer: olha, não fica com medo, não, que ele não morde, que o seu medo se aplaca, ele se vai. Quer dizer, o medo dirigido àquele objeto, ele atende a esse esclarecimento simples, curto e imediato. Então, nós também, na época das eleições, estávamos apavorados, né? Muitos de nós. Mas era possível e era preciso deslocar esse pavor para uma experiência de medo. Aí, medo de um objeto, medo de um candidato que tem uma estratégia específica, né, que tem uma intenção específica, mas pode ser combatido. Podemos usar estratégias para combatê-lo, não é? Ele não é onipotente, ele não é onipresente. Podemos lutar contra isso. Uma vez definido esse objeto e esclarecido a lógica desse objeto. Então, esse é um exemplo dessa segunda pesquisa que nós fizemos, alguns outros que eventualmente a gente pode até conversar sobre essa pesquisa especificamente, mas eu queria compartilhar com vocês um exemplo de cada uma dessas pesquisas, né, para vocês terem uma ideia da natureza do trabalho. Então, isso me ajudou muito a elaborar uma reflexão psicanalítica sobre o pânico, o pavor e o medo. Depois, em pesquisas que a gente estava elaborando na Polônia,
junto com um querido amigo também, Wojciech Szart, que é um parceiro polonês, que a gente faz muitas coisas juntos e tudo. É, nós dois, ele no campo da literatura, da filologia, né, um estudioso dos sonhos, e eu como psicanalista estudioso dos sonhos aqui no Brasil. E a gente estava querendo encontrar um mote justamente para a gente produzir uma pesquisa que envolvesse a nós dois, que juntasse nosso interesse e de outras pessoas. E o Voigt, ele consegue, então, descobre, uma coisa que eu não sabia de fato, que há um arquivo maravilhoso no Memorial Museu Auschwitz-Birkenau chamado Sonhos de Ex-Prisioneiros de Auschwitz. Não vou contar os detalhes desse arquivo, mas ele encontrou, ele achou, conseguiu esse arquivo, e esse arquivo foi, nós pedimos um patrocínio, né, um auxílio para pesquisar esse arquivo, e Wojciech conseguiu o auxílio junto com, envolvendo quatro países diferentes, Finlândia, Itália, Brasil e Polônia. E nós fizemos de 2017 a 2019 uma pesquisa sobre esse arquivo, que foi então com esse auxílio traduzido para o inglês, porque originariamente estava todo produzido em polonês. E nesse período, então, coisas incríveis, né? Nós podemos trabalhar, podemos compreender e podemos aprofundar. Mas uma das coisas que são descobertas, né, que a gente vai tendo sobre o impacto dessas experiências, notadamente das experiências traumáticas, e a maneira como elas se elaboram, se constroem, se figuram nos sonhos, né? E há muitos, né, exemplos que a gente não vai ter tempo de falar aqui, mas um dos exemplos que eu queria trazer para vocês é um exemplo de uma mulher que ela é perguntada sobre sonhos, ela conta um sonho. O sonho que ela conta é que ela está indo ao banheiro, não sei se vocês já foram no Memorial Museu Auschwitz-Birkenau, você tem o barracão das latrinas. E esse barracão das latrinas são dezenas de latrinas uma ao lado da outra, né? Sem nenhuma divisória, sem nenhuma privacidade, onde os prisioneiros faziam as suas necessidades. E ela conta que ela sonha de ela estar indo a essas latrinas, que são então públicas, né, observadas pelos soldados da SS e observadas pelos cães da SS. E ela diz que no sonho isso provocava nela um imenso sofrimento. Era uma coisa que ela... Era um padecimento imenso que ela sofria cada vez que no sonho ela ia ao banheiro e estava sendo observada e não podia ter privacidade. E isso a arrastava, depois ela associando algo com esse sonho, para uma experiência animal, de bicho. Ela dizia, só os bichos não têm o direito à privacidade enquanto vão ao banheiro. Só os animais, né, fazem suas necessidades em público, em qualquer lugar. E veja que interessante, de todas as atrocidades que nós tanto vimos sobre Auschwitz-Birkenau, lemos, estudamos e pesquisando, essa mulher traz um recorte muito delicado do seu maior padecimento. O meu maior padecimento era não ter um instante sequer de privacidade. Ou seja, a privacidade nos humaniza. Na privacidade, nós nos reencontramos com aspectos fundamentais e essenciais, psíquicos, sociais e também políticos. Então, foi muito interessante eu ler esse sonho, porque era um sonho que dizia respeito a um sofrimento insuspeito nas enormes e traumáticas narrativas sobre sofrimento nos campos. Poderia ser até uma coisa, né, aparentemente suave, mas para essa mulher era o maior padecimento. Era esse o padecimento que mais a feria, interessantemente. O Daniel também, a Sofia pode controlar o meu tempo também, a hora que eu tiver com 5 minutos para terminar, por favor, eu peço que avise. Bom, aí, nesse sonho que tem vários artigos escritos, depois eu posso passar todos para o Daniel, posso passar os links, né, para vocês, se tiverem interesse. Há muitos outros exemplos, mas eu vou parar esse exemplo por aqui.
Depois disso, eu tive muito interesse de pensar como produzir um material como esse online. E eu soube que descobri um projeto importantíssimo na África do Sul chamado Apartheid Project. E esse projeto, ele é um projeto não é de sonhos, mas é um projeto de testemunhos contemporâneos, atuais, sobre as experiências do apartheid vividas por pessoas que à época eram adolescentes, crianças ou mesmo adultos, né? Década de 80, quando termina o apartheid. Então, acho que foi deflagrado o Apartheid Project em ano 2000. E as pessoas eram convidadas a dar o seu testemunho. Esse na verdade, não são sonhos. A gente está tentando, estou tentando falar com o Gert Stevens para que ele monte uma plataforma parecida para colher sonhos do apartheid, né? Mas enfim, ele está pensando em como fazer isso. Mas essa experiência deu várias dicas de como fazer, produzir material como esse. Deu dicas sobre a plataforma, deu dicas sobre a maneira como convocar esses sonhos, deu dicas sobre o destino desse material coletado, deu dicas sobre a montagem de acervo, né? E a gente pôde conversar isso quando ele esteve no Brasil, depois quando eu tive lá na África do Sul trabalhando com ele. Eu vou trazer três exemplos que não são sonhos, mas poderiam ser, né? Como às vezes a produção testemunhal ela tangencia em termos de formato e de expressão muito com a elaboração onírica. E são exemplos também que me levaram a pensar e aprofundar muito as experiências no caso do apartheid sul-africano. A primeira experiência é de um desses relatos. Um dos relatos é de jovens negros que estavam celebrando a eleição do Mandela e o fim do apartheid. E ela relata que eles estavam ali conversando, falando alto, em Cape Town, né, perto da praia. Daí eles vão até um bar que antes era proibido aos negros. Então, quando eles vão a esse bar, é um momento, né, é uma ação de conquista, é um exercício do direito de ir e vir recém-conquistado. Eles entram no bar, só tem eles, um atendente branco e um único homem branco. Eles entram no bar, pedem uma coisa para beber, estão lá conversando, felizes da vida e tudo mais, celebrando. E aí esse homem branco faz o seguinte comentário alto, né, mas como se fosse para si mesmo e para o dono do bar. Ele diz: "Ah, então agora estão entrando cafres aqui nesse bar?" Cafres é o equivalente a nigga nos Estados Unidos. Né? Cafre é derivado do búfalo cafre. Não sei se vocês conhecem o búfalo cafre na África, que é um búfalo negro, né? Completamente. Então, cafre é um jeito de falar do negro de uma maneira depreciativa. Só brancos falam assim. E ela disse, então, que naquele momento bastou esse comentário para os três silenciarem, se calarem e como que eles voltassem ao mesmo lugar recém-abolido. Voltassem ao apartheid. Então, a celebração acabou. Não havia mais clima, nós ficamos em silêncio, quietos, e saímos do bar. Isso é um relato muito importante, muito tocante, de como essas inscrições perduram, né, e reinsistem, né, e se reprojetam no espaço público. Dois outros exemplos desses contados por dois amigos sul-africanos. Um deles é um exemplo que eu gosto demais. Ele estava na praia com a sua filha pequena. E na praia, então, aquela divisão: 10% para os negros, 90% para os brancos. E uma faixa dividindo no meio, vigiada por policiais. Ele foi com a filha, eu não me lembro a idade dela, não sei se ela tinha 8, 9, eu não me lembro. Era uma criança. E ela olhou os brancos do outro lado e disse que queria ir lá, para aquele lado. E ele disse: "Não, você não pode ir para lá." E ela foi tomada de um desejo, de uma indignação de criança. "Mas por que eu não posso ir para lá?" "Mas porque não pode. Você não está vendo a faixa ali?" "Falou, mas daí, eu passo por baixo." "Falou, não, não pode ir para lá." E ele também ficando aflito com essa situação.
Ele falou, não, mas eu vou, eu quero ir. Ó, quanta criança tem ali, ele falou para ele. E ele falou, mas você não pode. E ela começou, então, a brigar com ele, a ficar irritada e chorar e dar escândalo. E ele falou, nesse momento, ele pegou ela assim, né, conteve ela. E ele disse, foi a única coisa que me veio que poderia... parar aquela indignação misturada com raiva, né, com percepção de tudo que estava acontecendo. Ele falou, se você for para lá, o papai vai ser preso. E ele conta isso como uma ferida, né, dizendo, olha eu reproduzindo literalmente, como pai, né, as ameaças feitas a mim pelos brancos. Quer dizer, foi o único mecanismo que eu encontrei ali para que ela... E nesse momento, quando eu falei isso, ele disse, ela se aquietou imediatamente. Ela se submeteu. Então, uma experiência extraordinária, né? Poderia ser um sonho, quero dizer. E uma outra experiência de um outro sul-africano, que também ele era pequeno, os pais fizeram aniversário de casamento e eles foram comemorar num bar, durante o apartheid, que era possível dos negros entrarem. E ele foi a esse bar, e nesse dia, eles foram felizes, né, comemorar, nesse dia tinham uns atendentes brancos, basicamente, e ele levou 10 minutos, ninguém veio atender, 20 minutos, ninguém veio atender, 30 minutos, 40 minutos, e se fez alguma menção de reclamar e tal, mas ele disse, ele observando, né, ele disse, mas meu pai disse, não, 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 vamos embora. Eles levantaram da mesa, não foram atendidos, entraram dentro do carro. Ele dizia, entre esse bar e a minha casa, eram mais ou menos uns 30 minutos. Esses 30 minutos, ele diz, nós ficamos em absoluto silêncio. E ele diz, foi esse silêncio, o peso desse silêncio, eu nunca mais esqueci. Então, queria trazer para vocês três exemplos, né, falando um pouco já do quanto, muitas vezes, o testemunho, ele bascula, ele dialoga, ele tangencia e produz associações, né, juntamente com a narrativa onírica, que pode nos dar a pensar depois. E, por último, eu queria, então, depois dessa experiência, né, com a Patrícia, nós começamos, aí eu, o Edson e uma equipe que nós reunimos, colhendo sonhos de pandemia, um pouco usando essas experiências que eu tive, mas experiências do Edson e das outras pessoas também, dos pesquisadores que estão envolvidos, e a gente montou um grande acervo, felizmente, conseguimos montar um grande acervo no Brasil de 1.200 sonhos coletados. Né? E eu vou falar um sonho desse coletado para vocês, que muito me impressionou e produziu muitas possibilidades de pensamento para mim e mobilizou também a minha associatividade, minha escuta analítica, né, e a capacidade de pensar sobre isso. O sonho é de uma mulher que está, durante a pandemia, né, então, ela está num parque, maravilhoso, com uma grama verde, árvores. Ela está com a família, o marido e a filha, e daí ela está assim olhando um lago dourado, ela diz, e tão feliz de estar ali, satisfeitos. E de repente aparece uma criatura na água, nadando de um lado para o outro. Parecia um réptil, mas não dá muito para saber o que era. Essa criatura, eles assustam, né, com aquilo, e falou, não, vamos para lá, para um outro lugar onde eles estavam se alimentando. E vamos para lá. Quando eles se afastam, a família se afasta na direção de onde eles estavam comendo, no parque, supostamente um piquenique, a criatura sai da água. Ela sai da água, era um monstro, com uma cauda enorme. E à medida que ele vai saindo da água, ele vai seguindo essa família, então, ela diz, ele vai gotejando, a água vai gotejando nele. E à medida que vai gotejando, ele vai se transformando num ser humano.
ele vai se transformando num ser humano, se transformando, até que quando ele chega na mesa, ele já é um ser humano. Ele senta, então, na mesa onde eles estão comendo, todos ficam apavorados. E ele diz assim: eu vim aqui para aprender a comer como um humano. Nesse momento, ela diz, no sonho, há um alívio total e absoluto. Todos se sentem aliviados. Bom, esse é um sonho, né? Então, a época, né, conjunturalmente, né, eu estava pensando, estava trabalhando com isso, pensando as novas formas de segregação, né? O novo normal, na verdade, é as novas formas de segregação. E como esse sonho, para mim, foi tão importante como produção de pensamento, porque é a tarefa que vai nos sobrar no pós-pandemia, né? Como nós vamos conseguir desconstruir as superposições de segregação e discriminação sobre aqueles que já são segregados e já são discriminados. E que nessa superposição, já é de alguma maneira assim, né? A população no Brasil pobre, negra, periférica, né? É a população institucionalizada, né? A população indígena, né? Essa população que já é fortemente discriminada, fortemente violentada na sociedade brasileira, a ela está se superpondo uma outra camada de segregação. E essa segregação, pelo menos a minha associação no sonho, né, as transformará em monstros. E depois a tarefa será como desconstruir essa conversão de pessoas já segregadas, já violentadas, já deslocadas geograficamente para os lugares mais periféricos das cidades, né? Como desconstruir, então, ou reencontrar essa humanidade duplamente segregada e condensada, portanto, em dois níveis, pelo menos, de segregação. Então, são muitas coisas, né? São muitos elementos, são muitos sonhos, a gente vai poder discutir isso um pouquinho mais no nosso debate, mas eu queria apenas para vocês terem o gostinho, assim, de algumas pesquisas e reflexões que nós temos feito, a partir de uma história de investigações sucessivas, e agora nós estamos totalmente debruçados, né, eu, Edson e outras pessoas, nesse material tão rico e tão incrível que compõe um acervo único, né, no Brasil, desse momento histórico que nós estamos vivendo. Então, por enquanto, é isso. Muito obrigado, Sofia, a Natália, eu, Daniel, e a vocês, por acompanharem esse bate-papo. Muchas gracias, Paulo. Le damos entonces ahora la palabra a Edson para que continúe. Buenas noches. No tengo la habilidad de mi amigo Paulo con el portuñol, pero quería decir que es una alegría muy grande estar con ustedes y sobre todo con este título que mi amigo Paulo propôs, né? Soñar el sueño de los otros, que es una sensación que tengo mucho con ustedes, né? Bom, vou falar aqui agora em português, agradecer muito o Daniel, né, Sofia, Natália. Então, falava dessa alegria, né, de estar aqui compartilhando, tentando compartilhar um sonho. Semana passada, assisti a conversa do Pepe Mujica com o Chomsky e tive uma sensação muito forte, né, de espaços de linguagem, de encontros, de conversas que a gente precisa para fazer renascer, né, esquentar de alguma maneira, ativar a esperança, né? Então o pensamento estava muito aí no Uruguai. E o que eu, muito lindo assim a fala do Paulo, né, a gente se conhece há um tempo, mas sempre que eu escuto
acho que dá para perceber, né, como que o trabalho político que nós temos pela frente, né, como psicanalistas, mas também em outras áreas do conhecimento, é um trabalho com a linguagem, né, esse embate com a linguagem. E aí, justamente, podendo pensar o sonho como esse reduto potente e, por vezes, pouco explorado da nossa capacidade de invenção de linguagem, né, de revolta, e de acionar pensamentos inéditos, né, para nós e também no laço social. A palavra utopia, né, está no título da nossa fala, e me veio assim, uma evocação primeira de que é uma passagem muito significativa, né, no texto do Thomas More, lá em 1516, e muito atual, quando ele diz, em determinado momento, que não renunciaremos a salvar um navio na tempestade, mesmo se não soubéssemos impedir o vento de soprar. Ou seja, isso tem a ver com linguagem, né, que não se trata ali, pensando também nos sonhos, de uma posição de saber, né, mas de um desejo de saber, né. Ou seja, justamente se trata aqui, né, como essa aproximação sonho-utopia também, de um desejo de sonhar, né, e como poder abrir espaço nesse tempo em que, sobretudo no mundo inteiro, né, mas falando particularmente no Brasil, nos vemos tão ameaçados naquilo que a gente tem de mais elementar, de mais fundamental, que é a nossa linguagem, né? Que é a nossa condição de poder narrar e a nossa liberdade, sobretudo, de poder narrar. E o que a gente tem percebido é que justamente em governos, em estados totalitários, né, essa condição ela fica ferida e prejudicada, né? E a gente tem os efeitos disso no sofrimento psíquico, evidente, né, no nosso trabalho clínico, mas também nessas manifestações, né, que eu vou falar um pouquinho para vocês. Uma nota inicial ainda, já associando aí com o que o Paulo trouxe, eu ontem assisti um filme que recém ainda vai ser lançado no Brasil, ele teve no Festival de Documentários em São Paulo, né, de uma jovem, primeiro filme de uma jovem cineasta, Carol Benjamin, e o filme se chama Fico Te Devendo Uma Carta Sobre o Brasil. Ainda estou muito impactado com esse filme que eu vi ontem à noite, né, e depois até fui preparar umas imagens para mostrar para vocês. Ela faz um filme sobre a história do pai dela, que foi preso durante a ditadura civil-militar no Brasil, com 17 anos, César Benjamin, junto com o irmão dele, né, e ficou 3 anos e meio numa solitária, né, que ela conta toda essa história e que só foi contada agora, né. O pai dela levou 36 anos para poder narrar o que ele viveu a partir de um trabalho super importante da Comissão Nacional da Verdade, né, que foi, enfim, uma proposta importante, né, do governo da Dilma Rousseff em 2014, mas que agora, assim, a gente vê, bom, esse trabalho deixou seus efeitos, ou seja, pôde colocar em pauta, né, uma série dessas narrativas e alguns sonhos, né, mas eu sublinho isso porque esse é um trabalho que a gente tem pela frente, né, esse filme, por exemplo, certamente vai nos abrir espaços, né. Bom, eu vou compartilhar aqui a minha tela e vou trazer fazer uma passagem mais a partir de algumas imagens sobre o que seria sonhar o sonho dos outros e por que esse trabalho com sonhos nesse momento e nessa circunstância da pandemia e no Brasil, particularmente, né, na questão política. Então, vou aqui compartilhar. Só me digam se entrou aí
Ok? Entrou a imagem? Sim, entrou. Sim. Tá, tá. Então, eu vou passando algumas imagens, né? Vai ser vamos dizer assim, uma espécie de sonho narrativo meu aqui, um pouco nessa proposta associativa, como é no sonho, né? Essas conexões que a gente vai fazendo. E vou com algumas imagens, algumas ideias, algumas perguntas para a gente conversar. E vou finalizar com dois sonhos do nosso inventário, né? Que isso que no final da fala do Paulo, né, que tem toda essa trajetória que ele tem, fantástica, nesses muitos anos de trabalho, né, eu estou me aproximando mais dessa pesquisa assim, nesse momento. Nós temos já 1.200 sonhos que nós estamos coletando desde março desse ano e continuamos ainda coletando. Né, num trabalho ainda muito inicial de botar a mão nesse material e já percebendo a riqueza, né, que desse acervo para a história, né, que eu sempre penso, né, que como a gente de alguma maneira às vezes está muito de alguma maneira submerso no nosso tempo, nem sempre a gente tem essa distância, né, e essa condição de leitura, mas é importante que a gente possa também, ao mesmo tempo, fazer esse esforço de compreensão, que é sempre insuficiente, mas deixar esses documentos para que os que virão, né? Eu acho que isso é um compromisso de testemunho, um compromisso da história, porque no Brasil, tão carente de memória e de memoriais, até mesmo, né, as destruições, os escombros, as cinzas, como vocês sabem bem, né, viveu isso muito nas ditaduras latino-americanas, são destruídas, né? Então é uma espécie de arquivo, né, para que a gente possa em algum momento voltar a ler, né, esses registros, essas cifras. Um amigo me enviou ontem, né, isso eu soube ontem do lançamento desse livro, O Sonho é um Grande Escritor, né? E aí eu tenho uma frase dela nesse livro, que é um trabalho, enfim, literário, mas que de alguma maneira se alimenta muito dos sonhos da Lansol, que ela disse: é o sonho que cria o sujeito, vou criar o sonho que me cria. Acho isso muito importante como uma ideia inicial, né, de que a experiência do sonho, de alguma maneira, nos descentra, né? Ou seja, é a escrita que nos escreve, né, que nos rasura, de alguma maneira, e produz essa flexão, né, esse movimento de posições, né? Como a gente sabe ali na psicanálise, né, é o ato, e aí no caso o ato de sonhar, que produz o sujeito, né? Eu acho que isso é muito importante, dizer, o sujeito como efeito da sua narrativa, né? E como um espaço também de experimentação, né, e como eu falei no início, né, esse espaço de invenção de linguagem. Torres Garcia, né, evidente, né, um grande, enfim, inspirador, né, para todos nós, e essa imagem que já se falou tanto dela, mas que me veio uma associação do sonho, né, que é essa inversão de eixo, né, e que toca numa relação ao poder, né. Claro, a gente tem aí a questão norte-sul, né, essa inversão nesse desenho de 1943, mas a gente pode pensar também nessa, né, produção onírica como justamente nos virando ao avesso, né, e nos obrigando a vermos, né, certos cenários, certas situações desde um outro lugar, né. O Torres Garcia, eu registrei essa fala dele numa das entrevistas: localizar-se é uma operação complexa e um ato cultural, o que implica entender as relações que se travam na prática espacial, em vez de aceitar convenções que carregam significados políticos colonizadores. Uma afirmação de uma importância crucial, né, na medida em que justamente esse discurso totalitário, né, ele coloca em cena, né, e nos violenta, né, com uma linguagem, né, que já vem ali com os seus
com seus cadeados, né? Com seus congelamentos, com seu significado, né? Justamente como poder reagir, né, a esse empobrecimento, né, e essa violência, né, da linguagem do poder, né? Então, Torres Garcia ainda, né, eu pensei essa imagem desse trabalho dele como esse labirinto, né, da produção onírica, que nos coloca tantos elementos, né, e a gente pode ver ali, né, e aí associando esses elementos também que são rasurados, apagados, né, embaralhados, e justamente esse trabalho, né, de que o sonho, a produção onírica, sempre nos deixa numa relação de infalta com a linguagem. Né? E esse é o ponto que tem tudo a ver com a utopia, né, que é colocar em cena um infalta. É hora de a gente romper, né, e tentar enfrentar essas totalidades, né, esses discursos totalitários absolutos, que, de alguma maneira, são, na verdade, o que produzem, né, essas situações de extrema violência. Né? E olhem só, depois que o Paulo propôs assim, o título, eu me lembrei de uma pintura maravilhosa que, por incrível que pareça, eu já tinha visitado o Museu d'Orsay algumas vezes. E aquela história, assim, como que eu não tinha visto essa pintura? Que, além dela ser imensa, ela ocupa uma sala inteira. Né? É, talvez, enfim, tivesse tão capturado por outros trabalhos ali. Né? Mas agora, na última viagem que eu fiz a Paris, ano passado, e compartilho aqui com o Paulo, acho que eu nem falei para ele desse trabalho, é um trabalho que se chama, né, Le Rêve, o sonho, de Édouard Detaille. Esse é um pintor que fez muitas pinturas militares, né, de batalhas militares, mas vou dar minha interpretação singular desse sonho e que eu acho que tem a ver com o nosso projeto, Paulo, ver o que tu acha, mas que me coloca perguntas interessantes. Então a gente vê aí, então 1888, então esses soldados que estão reposando depois no fronte de guerra. Né? Estão todos dormindo, né? Uma pintura imensa, assim, né? Não lembro exatamente a dimensão, mas uns 8, 9, 10 metros, mais ou menos, por 5 ou 6 metros. Aqui tem uma outra cena, né? Enfim, é um detalhe com os objetos, as armas ali descansando. E aí, olhem só, eles estão todos sonhando. E essa pintura nas nuvens, né, seria um pouco essa ideia do sonho compartilhado. Né? E é interessante, eu fui ler um pouquinho sobre essa pintura, ali nessas cenas de guerra, que eu vou estar aqui mais aproximativamente, nós temos várias batalhas da história da França. Né? Então tem várias situações, mas o que me interessa aí é nos colocarmos uma pergunta que ainda, como eu falei, assim, numa ideia muito inicial. Quer dizer, em que medida experiências traumáticas, compartilhadas, né, vamos pegar a situação da guerra, exigem, né, das pessoas, na medida em que acossam a percepção, né, imagens também compartilháveis. Né? É quase como se tu tivesse, né, numa situação de redução dos elementos até gramaticais, vamos dizer assim, de linguagem, e tu ficasse reduzido a responder de uma maneira imediata a essa violência, né? a esse imperativo que o trauma coloca. Né? É óbvio, né, que os sonhos são sempre singulares, mas eu acho que essa é uma pergunta interessante, né? Na medida em que essas situações são vividas juntos, e seria, eu acho, como questão de pesquisa, a gente poder se perguntar com que elementos ali podem surgir, né? Não numa ideia de inconsciente coletivo, não, mas justamente uma ideia de que nós compartilhamos fantasmas, né? Fantasias de nosso tempo, que é o que nos faz, vamos dizer assim, atar, nos conectarmos ao outro, né? Num laço social específico, numa história específica. Trago um sonho do Kafka, né? Acordei encerrado num quadrado, formado por uma cerca de madeira,
e que não permitia dar mais do que um passo para cada lado. Acercados semelhantes para encurralar ovelhas à noite. Mas nem esses são tão estreitos. O sol batia direto em mim e, para proteger a cabeça, baixei-a junto ao peito e ali fiquei encolhido. Você sabe, né? O Kafka tinha uma série de sonhos, né? Eu tenho uma edição, uma coletânea imensa assim, de sonhos do Kafka, e esse é um sonho de 4 de julho de 1916. Relendo agora esse sonho, que eu já tinha lido ele, eu pensei muito no filme de ontem, né? Do pai da Carol Benjamin, numa solitária. Escreve em detalhes o que é ficar 3 anos e meio numa solitária e as estratégias psíquicas, né, que ele tinha que ter para não enlouquecer, né? E de falar com ele mesmo, falar com as paredes, enfim, criar situações, né? E esse sonho, de alguma maneira, mostra, né, esse contexto de um cerceamento absoluto, mas justamente, né, na medida em que é possível narrar esse sonho, né, o Paulo falou ali da maçaneta, da porta, né? A gente põe a mão na maçaneta, né? Eu acho que há uma chance ali de abrir um lugar, um espaço, que é justamente esse o desafio, né, de como sair de situações como essa. Então, uma saída, né, Samuel Beckett, né, uma peça 4 de 1981, são 4 sujeitos, né, 4 pessoas que ficam fazendo uma série de movimentos em torno de um quadrado, sem poder se tocar e sem poder tocar no centro, né? O Beckett dizia que então esse centro era a zona de perigo. Então, eu trago como uma metáfora, né, que mesmo em espaços restritos, confinados, é possível a invenção. Como o Paulo falou ali no início, né, justamente o nosso dever, né, e o imperativo da invenção desses movimentos se faz ainda de uma maneira muito mais imperiosa, né? Aí esse jogo ali com desesperança e esperança tem tudo a ver, né? Porque vocês todos sabem muito bem, encontramos muito mais situações de desesperança na fala das pessoas, né? Que produz uma certa apatia, o Paulo falou ali, um pânico que imobiliza, né? E isso, de alguma maneira, é o que todo o poder e a tirania quer, né? Então, como criar linguagens, né, que de alguma maneira possam, mesmo nesse confinamento, nessa alimentação, criar esses espaços de reinvenção, né? Esse vídeo, para quem tiver curiosidade, está disponível na internet, que é uma peça de teatro, né? Esse aqui é o diagrama que o Beckett propõe, né, das, enfim, muitos movimentos, né, que se pode fazer como uma espécie de coreografia da revolta, né? Eu chamaria assim, uma coreografia da revolta, né? Esse é um artista aqui de Porto Alegre, né? Daniel Escobar, e eu trago esse trabalho para tocar num ponto, né, importante, de que a grande riqueza do sonho, e isso o Freud mostrou lá desde, né, o seu clássico A Interpretação dos Sonhos, mas durante toda a sua trajetória, é que o sonho nos obriga a lidar com a lacuna, com a rasura, com aquilo que falta, né? Com esse enigma, né? Com aquilo que a gente não sabe, tem indícios, né? E esse trabalho é interessante porque o Daniel Escobar, ele concebeu esse trabalho que é montar a palavra sonho a partir de letras, letreiros publicitários, em que ele pedia emprestado a letra, né, para compor a palavra. E a ideia justamente era pegar emprestado a letra, então no letreiro publicitário de uma companhia X, né, a letra ficaria faltando, né? Então é um pouco também jogar com essa ideia de que para compor essa palavra ele abriria também uma lacuna, né, na palavra que ele estaria retirando a letra. Tá? Não sei se ficou claro. Aqui ele fez um trabalho em Porto Alegre em que, paradoxalmente, né, isso ele conta, ele não conseguiu, como ele queria, a letra H, né?
eu achei que aparentemente ele até, eu conversando com ele, concebeu, teve uma certa decepção, assim, como seria um fracasso, mas parece que não, sabe? Eu tive a reação contrária, né? Que a letra H ali faltando, né? E que produziu então a palavra sono, né? Joga justamente com essa ambiguidade, né? Entre sonho e sono, né? Como vocês sabem bem, pensar também o sonho como despertar, né? Essa ideia do sonho como despertar, né? Eu acho que tem tudo a ver com esse projeto nosso, ou seja, que sonhos podem nos fazer sonhar, né? Sonhar o sonho dos outros, né? Ou seja, que medida o sonho não poderia ter essa condição como um vírus de infecção do outro, né? Para que a gente possa, como todo movimento que tem a ver com utopia, né? Só é possível uma utopia compartilhada, né? Então, eu vou finalizar, né, a minha fala trazendo dois sonhos do nosso inventário, né? Eu falei, nós temos 1.200 sonhos. Cada um de nós, estamos ainda, né, lendo esse material, estamos lendo alguns sonhos, né? Mas cada vez que eu leio, tenho vontade de ler todos. Devo ter lido já uns 150, 200 sonhos. E eu escolhi dois, tá? Para trazer uma breve pontuação, um pouco nesse espírito, né, que o Paulo evocou antes, que é meio óbvio, mas nunca é demais sublinhar, que não se trata de interpretar o sonho, né? Para que o sonho fosse interpretável, é importante, enfim, numa situação de transferência, de escuta, de associação, né, de vários elementos. Então, não é isso que se trata. Mas a gente pode tomar esse sonho justamente como uma partitura, né, como um texto que aciona, sim, pensamento, né? Isso nessa liberdade associativa que a gente pode ter, de que cada leitor vai produzir uma vamos dizer assim, uma leitura singular, assim, de um sonho, e fazê-lo e dá-lo vida de alguma maneira, né? Então, eu vou ler o primeiro sonho e depois vou explicar por que eu coloquei essa imagem, né? Esse é um sonho início de junho, se eu não me engano, tá? Eu estava dentro da livraria Cultura, que é o nome de uma livraria importante aqui no Brasil, com alguns colegas de mestrado. Provavelmente era o lançamento de algum livro. De repente, eu saio da livraria e fico do lado de fora, conversando com uma colega. Percebemos uma agitação dentro da livraria. Eu paro, ainda do lado de fora, e olho para dentro. Não é mais a livraria Cultura. Agora é uma farmácia. Panvel. Bolsonaro está lá dentro. Eu comento com quem está por perto de mim, olhando a cena de longe. Pior que não importa se tirassem ele. Outra pessoa ia fazer o mesmo. Bom, esse é o relato do sonho. A gente, no nosso formulário, a gente pede alguns dados muito simples, né? De idade, local, data provável do sonho, e a gente pede associações, né? Se a pessoa tem alguma associação, que ocorre algum elemento, e eu chamo esse sonho de handmade, né? Para mim é quase como que o Marcel Duchamp, né? A intervenção que o Marcel Duchamp fez, que ele pegou algo pronto e só deslocou de lugar e já tá todos os elementos ali, né? Sem precisar agregar mais nada, só a assinatura do artista, né? E eu chamo o sonho handmade porque a associação que essa pessoa fez é fantástica, né? E me tocou num aspecto muito forte, porque Panvel
é um nome de uma rede de farmácias aqui, eu moro em Porto Alegre, muito conhecida aqui no Rio Grande do Sul. E, de alguma maneira, o sonho vem a revelar algo que eu, pelo menos, nunca tinha percebido no nome dessa farmácia, né? E justamente nesse movimento das livrarias, né? Na toda aquela cultura do nosso, do governo, virando farmácias, né? E a associação que ela faz tem a ver com PAN como todo, né? Totalidade, todos, e véu, de velar, né? Então, o PAN-véu seria essa, esse velamento geral, né? E ela associa ali, quer dizer, em que medida ali o vírus também acabou cumprindo uma função de veladura, né? Uma a mais, né, das muitas que tem, que nós estamos vivendo, que implica toda uma questão negacionista, de toda uma política de terror e de morte que está acontecendo e que muitas pessoas não estão vendo, né? Ou seja, a gente vive algo absurdo que não ver algo que estou vendo. Ou seja, justamente nessa ideia de que a percepção no seu estado mais primitivo está sendo abalada. E eu trago o trabalho do Alfredo Jaar, né, e foi a associação que me veio, né, que é um artista chileno fantástico, eu acompanho bastante. E esse trabalho eu tive a chance de ver, não nessa instalação, né, mas numa exposição na Noruega, que chamava Storytellers, né, contadores de história, que é interessante, porque esse trabalho do Jaar, tu entra no museu e tu entra numa sala e diz, aqui tem uma livraria, tudo em vermelho, né, e tu começa a te aproximar da livraria e tu vê algo muito estranho, que todos os livros, todos, são livros marxistas, né, comunistas, né? E tu começa a falar, que história é essa, né, um museu ter, né? E é interessante esse trabalho porque ele parece uma livraria, mas na verdade não era uma livraria. Esse era o trabalho, ele pegava um espaço, fazia de alguma maneira uma simulação da livraria, mas o que eu achei interessante é justamente essa ideia dele, né, claro, toda uma questão ali política também, de uma espécie de véu, né, que exigia, por mais óbvio que fosse, mas um furar, né, essa imagem. E o que é mais incrível é que nem muita gente não percebia. Alguns iam perceber só quando iam comprar o livro e viam que não tinha como comprar, porque justamente se tratava ali de um trabalho. Então fica essa pergunta, né, como desmontar a máquina, né, como desmontar essa maquinaria que cria essas espécies de névoas, né, perturbando a nossa percepção, como furar esse véu, e uma aposta de que o sonho fura esse véu. Ou seja, o sonho esse da farmácia e do Bolsonaro fura esse véu, porque tem até esse pensamento no sonho de que não se trata do Bolsonaro ali, tem essa fala, pode tirar ele dali e esse mecanismo estaria funcionando. Então, justamente aí, parece que é uma leitura também, né, de uma engrenagem ali política colocada em imagens, né? E é como se o funcionamento da máquina adquirisse ali uma autonomia para além dos sujeitos, né? E como isso é um trabalho da linguagem, né? Ou seja, aquela ideia de que essas estruturas, né, estão para além da intencionalidade dos sujeitos. E, para finalizar, um segundo sonho, tá, que eu nomeei, então, como Voos da Morte. Então, eu vou ler o sonho, tá, e depois vou compartilhar com vocês as associações que me vieram. Eu estava em um helicóptero com mais duas pessoas e uma delas me empurrou lá de cima. Lá embaixo era uma praia e eu caí no meio do mar. No mar tinha muitos turistas que aproveitavam as ondas. Até esse momento, o único pertence que eu tinha comigo era meu celular. Assim que caí no mar, pensei que a onda ia me levar.
enquanto eu observava as outras pessoas pulando as ondas tranquilamente. É um sonho que continua, tá? Eu interrompi aqui, um sonho muito longo que eu ainda vou me debruçar mais sobre ele, mas imediatamente eu pensei justamente, isso já tem outras ocorrências, nessas imagens que estão tão vivas em todos nós, das pessoas jogadas de aviões, de helicópteros, né? Dos desaparecidos, né? Dos presos políticos, né? E um elemento a mais, assim, que faz reforçar essa ideia é justamente o desespero, né? Dessa queda, desse empurrão, né? Desse se jogar para a morte e a indiferença geral de onde que essa pessoa está, né? As pessoas estão ali se divertindo, estão nas ondas e ele, né? Ou ela, eu não lembro aqui, está nesse confronto ali justamente entre a vida e a morte. Isso me lembrou, eu não trouxe aqui a imagem, mas só para deixar como uma anotação, isso é algo ainda para que eu ainda vou buscar, um outro trabalho do Alfredo Jaar, né? que é uma série de fotografias que ele simplesmente buscou na imprensa quando teve, não sei se vocês têm presente, aquela morte do menino sírio afogado de 3 anos de idade numa praia da Turquia, né? Ayan Kurdi. Essa foto rodou o mundo, né? Que são 2 policiais que chegam ali e tem aquela criança, né? na beira da praia, afogada, morta, né? E o Alfredo Jaar fez um trabalho muito simples, né? E ao mesmo tempo muito importante do ponto de vista desse furo, né? Que estamos falando desde o início, esse furar esse véu. Ele foi atrás da foto original, né? Porque em todos os jornais do mundo aparecia só a criança e os policiais. Quando ele pega a foto original, que não estava reproduzida em nenhum jornal do mundo, e a exposição justamente são as imagens dos jornais em vários lugares do mundo, né? Estados Unidos, Europa, América Latina, ele percebe que na foto ampliada, que foi recortada, editada, existem pessoas pescando atrás da cena trágica. Ou seja, tem uns trailers, ou seja, era uma praia, exatamente como talvez nesse sonho aqui, né? As pessoas estavam ali, de certa forma, indiferentes ao acontecimento. E esse foi o trabalho dele. Ele foi simplesmente mexer nesse enquadramento, ampliar o enquadro, esse corte, e justamente incluir na cena, né? essa cumplicidade, que no fundo é de todos nós, né? Nós somos responsáveis também pelo aquilo que está acontecendo. Então eu finalizo e eu me lembrei em relação então a esse sonho desse trabalho, né? lá em Buenos Aires, no Monumento às Vítimas de Terrorismo de Estado, esse trabalho da Cláudia Fontes, né? Que eu acho que alguns de vocês conhecem, mas é um trabalho muito, muito, muito comovente, que se chama, então, Reconstrução do Retrato de Pablo Míguez. Né? Vocês sabem, Pablo Míguez era um menino de 14 anos que foi sequestrado, né, junto com sua mãe e assassinado em 1977. Né? E aí é o Rio da Prata, né? Ou seja, justamente onde esses corpos eram jogados. E essa escultura, então, para mim é um sonhar o sonho dos outros, né? De alguma maneira recupera ali o sonho dessa história, né? Dessa militância, né? Desse de certa forma também sacrifício, né? Dessas pessoas que perderam a vida, né? Em prol de uma causa, né? De todos nós. E essa homenagem como memória, né? Que então essa escultura em prata resistindo, né, a não submergir, eu até pensaria numa certa ideia ali de ascensão, né, como seria essa contracorrente, né, do que nos cabe na nossa função de guardar essa memória, né, ativar
os nossos sonhos e como falou o Paulo no início, né, poder resistir a essas violências. Essas imagens, então, concluo aqui, vieram de forma muito, assim, foi ontem à noite, na verdade, esses dois sonhos, depois de ver esse filme, que me ocorreram, né, para mostrar um pouco essa riqueza, né, que esse material tem. E a nossa ideia, né, o Paulo insiste muito nisso, de que a gente vai disponibilizar todo esse arquivo para qualquer pessoa que queira se debruçar sobre esse material, né, poder fazer as suas leituras, porque certamente é um documento precioso, né, que nós estamos aí recolhendo desse ano tão difícil, né, esse ano em que, para fazer um contraponto com essa fotografia, nós estamos no meio de um naufrágio, né, de um naufrágio que pega fogo, né, porque o Brasil está pegando fogo, né, literalmente incendiando. E há 3 dias atrás eu vi uma cena que me tocou particularmente, que é o fogo chegando próximo à Serra da Capivara, no Piauí, onde nós temos o maior acervo, dizem, do mundo em área aberta de pinturas rupestres. Né? Então, essa história, né, que de forma quase inacreditável, né, que a gente possa estar vivendo isso, né, depois de 21 anos de ditadura militar e termos, né, na presidência alguém que, no golpe da Dilma Rousseff, quando deu seu voto, celebrou um torturador. Né? Isso está gravado, né? É como se a gente precisasse rever essas cenas. E o filme da Carol Benjamin traz essa cena, né, no final, essa evocação desse torturador do deputado de então que venha se tornar presidente do Brasil. Né? Certamente não reconhecemos essa história, não merecemos essa história, né? E a gente tem visto em muitos desses sonhos uma espécie aí de dinamite, né, que certamente vai nos abrir aí espaços que precisamos de mudar essa história. Agradeço a escuta de vocês, uma pena não vê-los, né, não poder ouvi-los de viva voz, mas agradeço a escuta, né, porque de alguma maneira é um acolhimento, né, que vocês estão fazendo, e essa aproximação, né, da nossa história, né, do Brasil, com a história de vocês no Uruguai, que nós acompanhamos muito de perto, né, em todos os seus percalços também, mas sempre também com um certo orgulho, né, quando a gente compartilha os movimentos de reação, né, e que estão tão vivos aí, né, vocês. Então agora passamos aí para, né, para poder conversar um pouquinho sobre as nossas falas. Tá? Muito obrigado. Bueno, muchas gracias, Edson. Y muchas gracias, Paulo, otra vez por acompañarnos desde São Paulo y desde Porto Alegre. Vamos ahora a entrar en la sección de preguntas y respuestas. Sabemos que es un tema muy interesante y que da para hablar mucho sobre esto, así que bueno, vamos a ver si podemos hacer un intercambio. No sé si quieren empezar. Paulo, si pudiste ver alguna pregunta para contestar. Sí, tiene dos preguntas que voy a comentar un poquito. En la pregunta de Daniel, que es sobre cómo se quedan los familiares de desaparecidos políticos en Brasil, con la presencia en el poder del actual presidente de la República, que es como Edson ya habló, que es un apoyador de la tortura, que es un apoyador del golpe militar en Brasil, y cómo se quedan las familiares, cómo se, desde el punto de vista del trauma,
de los familiares. Bueno, algunas cosas que sería bueno contestar. Una es que para la psicoanálisis no hay reparación para el trauma. Todavía en los tribunales de todo el mundo, en los nacionales e internacionales, lo máximo a que se llega en una sentencia favorable es la reparación del dolo, de la violencia que alguien sufrió. Pero aunque no sea posible la reparación psíquica, porque el trauma se inscribe como algo que es definitivo, que no es posible todavía volver al status quo ante, desde que el trauma se inscriba. Al mismo tiempo, lo que es necesario es que se pueda garantizar que la situación traumática, desde el punto de vista político, social y colectivo, no se repita, no ocurra más. Ese es lo más largo alcance que se puede tener desde un gobierno democrático. Entonces, en la situación en Brasil, en que el presidente de la República, al contrario, mucho al contrario, está prometiendo que esa situación va a volver, o que se puede esperar, posiblemente que se puede aguardar, que muchos de los procesos de luto se pueden encontrar trabados, se pueden encontrar, no puede siquiera empezar, porque hay alguien, en el caso, la figura más importante del gobierno, que promete que la situación traumática se puede repetir continuadamente. Entonces, esa es una de las consecuencias, de mi punto de vista, una de las más importantes consecuencias, que no se va entonces garantizar que las condiciones de lo traumático no se repitan. Mucho al contrario, va a tratar de garantizar que ellas se repitan, persistan, continúen actuando en las instituciones, en las fuerzas de seguridad, en todos los cantos, las cadenas, en todos los cantos, la tortura, se puede garantizar que va así perseverar, a continuar ocurriendo en nuestro país. Entonces, lo que se puede pensar y al mismo tiempo intentar encontrar posibilidades de trabajo con las familias, con las personas que tienen una historia que va por ahí, garantizar desde el punto de vista de la psicoanálisis hogares para escuchar a las personas y para que se pueda elaborar algo que se inscriba en la garantización de lo devir. Porque el devir en nuestro país está en este momento en cuestión. Ese para Daniel. Y la otra es que la pregunta de Sebastián es cómo, de qué forma es posible saber si las comunidades pasaron por experiencia traumática. Ese creo que una cosa que Freud nos enseñó que es muy importante, es que muchas veces la forma del sueño traumático es una forma que produce en lo psiquismo la experiencia repetida de un sufrimiento inaguantable. Que nosotros vamos a repetir algo que cuando ocurrió ya fue inaguantable. El sueño traumático tendría a ser algo de la naturaleza de esta repetición. Ese es Freud más allá del principio del placer. Entonces, solamente para lanzar algunas pistas para podernos conversar. ¿Puedo hablar?
Então, deixa eu pegar aqui uma pergunta do Daniel Salchenko. Pergunta bem importante, bem interessante, que vai, enfim, me permitir retomar o tema da utopia no nosso título. O Daniel pergunta: o sonho pode nos levar ao enigma, a alegria de sempre passar por cima do objeto inatingível que representa a falta, ou pode nos dar a possibilidade de liberdade, porque está no mundo dos sonhos, onde a liberdade se expressa em sua maior dimensão. Me agradece, né? É um privilégio, um grande abraço a você e aos colegas. Então, obrigado, Daniel. Eu acho que a tua pergunta, os dois caminhos, eles se encontram justamente justamente o espaço de falta, né, o nosso espaço de liberdade, né? Em português, eu não sei se em espanhol, acho que não, enigma, né, é um anagrama de imagem, né, com todas as letras, né? Então, de pensar justamente a riqueza, né, dessas imagens que resistem a esse afã, né, que temos de sentido, né, de se revelar, ou seja, tem justamente essa função do enigma que nos faz falar e que nos abre, né, vários caminhos de leitura e de interpretação, sempre incompletos. Por que que eu acho que essa questão aí é importante e que remete à utopia? Porque justamente isso é um equívoco, né, histórico muito grande. Quando falamos de utopia, o mais fundamental, e eu trouxe essa imagem do Thomas Moros, é poder salientar o nosso em falta com a linguagem, né? A utopia não se trata de um saber antecipado de que mundo deveria ser para que fôssemos todos felizes, né? Essa deriva utópica, né, de um saber antecipado, de um saber prescritivo, de um saber imperativo, né, você sabe muito bem, conduziu a muitas tiranias, né? A utopia que nos interessa é justamente que cria ficções, né, que cria hipóteses, mas no sentido de que a gente se responsabilize por esse futuro, né, que possa desnaturalizar, né, essa realidade como se fosse a única possível, acionar, né, esse afeto da mudança, esse afeto da revolta, daquilo que a gente ainda não sabe. Acho que isso é a beleza, e isso que tu tocou na palavra liberdade, da experiência analítica, né, e da experiência política, vamos dizer assim, mais efetiva, né, que é estarmos juntos num desejo de mudança, mas para acionar algo que nós ainda não sabemos. Quando a gente fala, né, nessa ideia de que quando nos confrontamos, por exemplo, com a ideia de deserto, né, eu sempre gosto de pensar que, para mim, o deserto, né, para voltar ali à referência ao Torres Garcia, né, dos mapas do poder, não é esse espaço, vamos dizer assim, sem fim, né, vazio, sem referências, né? Para mim, deserto é um espaço excessivamente prescritivo, marcado, com muitas referências. Eu penso muito mais deserto nesses espaços de clausura, como o sonho do Kafka, em que tu recebe a imagem com a legenda do que deve ser lido, né? E o quanto que isso, aí, retomando o que o Paulo falou, tem implicado justamente movimentos e violências de segregação, porque é como se
o poder, né, determinasse qual o gozo do outro, né, qual é o gozo possível. E elimina aquele que não goza dessa maneira. Né? Isso nós estamos vivendo de uma maneira literal. Né? Ou seja, a questão do racismo, né, a questão da discriminação sexual, religiosa, política. Né? O Bolsonaro chegou a dizer, com todas as letras, que vamos metralhar, né, esses esquerdistas, né, usava como... Então, eu acho que é justamente furar esses discursos de totalidade, né, de prepotência, o que a gente ainda tem, né, a fazer, claro, não só no nosso trabalho com a psicanálise, mas eu acho com a cultura em geral, com a arte, né? As imagens que eu trouxe, assim, dos artistas, para mim, são espaços de esperança, né, e de leitura do mundo, e que efetivamente eu acho que tem esse poder, né, de nos conectarmos. Né? Quando a gente pode minimamente compartilhar, né, uma gramática mínima comum, nós começamos a poder conversar de verdade. Né? Senão é só uma conversa diante do espelho. Né? Acho que é o tempo de quebrar espelhos, né? Fundamentalmente. Isso. Bueno, muchas gracias. Sabemos lo importante que es en estos tiempos que existan estas instancias, estos intercambios, y bueno, que esté esta resistencia de la que se hablaba también, para seguir generando conocimiento y para continuar con las investigaciones a pesar de todo. Así que bueno, muchas gracias. Había otra pregunta u otra experiencia que nos contaba Marianela. No sé si llegaron a verla. Mientras tanto, igual les cuento que nos compartió Pablo el enlace al inventario de sueños del que estaban hablando, y nos comentaba que también pueden recibir, que todavía están recibiendo relatos, ¿verdad?, de sueños, en los que pueden participar. Están todas las condiciones y bueno, un poquito más de lo que nos contaban ahí también. Así que les voy a dejar el enlace por acá. Y si quieren agregar algo, Edson y Pablo, adelante. Sí, por favor, hermanas y hermanos de Uruguay y otros países latinoamericanos, si quieren donar sus sueños para el inventario, para el archivo, por favor, pueden enviar en este link. Tendremos mucho gusto de recibirlos. Gracias. Gracias a ustedes, Sofía, Daniel, Natalia, y todos ustedes que están hasta ahora conversando, charlando sobre una cosa tan pequeña, pero tan importante y tan revolucionaria como son los sueños. Gracias. Quería también agradecer esa chance de conversa y activó en mí un sueño de, así que finalizar la pandemia, passar alguns dias em Montevidéu, né, que é um lugar tão acolhedor, e poder caminhar, né, por aquelas livrarias, o centro antigo. Então, enquanto eu falava, eu tive, enfim, me veio essas imagens, né, visitar ali o Museu do Torres Garcia, que é algo que sempre é inspirador. Então, agradeço a todos vocês e parabenizo, né, todo esse seminário aí que abriu espaços de conversa, né? Eu tive a chance de assistir uma das mesas anteriores, né, que estão disponíveis na internet, e a gente poder depois ampliar essa conversa, né? Eu acho que vai ficar disponível, né, o link, e certamente outros colegas nossos aqui vão poder conhecer o trabalho, né, que foi feito nesse simpósio, e assim colocarmos mais gente na roda, né? O José Saramago teve em Porto Alegre com o Galeano, né, no Fórum Social Mundial. E eu me lembro, né, teve uma discussão sobre utopias, e o Saramago disse algo, né, que eu finalizo dizendo isso, sobre utopias. Ele diz: somos muito poucos, então não podemos nos perder. Né? Então temos que estar juntos, né, como nunca.
Gracias. Bueno, muchas gracias. Y haciendo lo literal, esperemos también que podamos estar juntos pronto, como decías, por acá en Montevideo. Así que bueno, aprovechamos a agradecer a Daniel por su trabajo en la interpretación, a Natalia por su apoyo también, y bueno, nuevamente a ustedes por compartir su conocimiento y este rato con nosotros. Así que bueno, nos despedimos, esperamos que hayan aprovechado, y bueno, esperamos vernos pronto entonces. Gracias a todos. A